pessoal, tá aí o resultado aí, pessoal. Vocês têm uma base aí, ó. Tudo tampado com terra, ó. E esse é o resumo, pessoal. Esse é o relaxo, né? Não é resumo, é o relaxo, né? A vergonha, né? Galera, olha aqui o tamanho desse aqui, pessoal. O motoqueiro cair aí, ele vira por cima do pescoço, capaz de ele cair na faixa de lá e algum veículo ainda passar em cima dele, pessoal. Galera, que coisa novidade, nós volta aí. Mas o resultado é esse, pessoal. Relaxo, desde o mês de dezembro não foi feito nada. Essas terras aí, provavelmente é os pessoal. Aqui é o tamanho disso aqui. É os pessoal aí, os moradores da região que jogou. Olha o outro aqui, pessoal, o tamanho. Olha o tamanho, pessoal. Olha aqui do lado direito. Tá formando até uma represinha ali, pessoal. Se não tiver peixe ali já. Vergonha, pessoal, vergonha. Olha o tamanho. Isso aí vai ter no trevo lá embaixo, lá. Desse jeito, pessoal. Posto que também é bom pra pernoitar, pessoal. Dom Pedro. Aqui do lado direito, pessoal, tamanho. Aí você vai renovar a habilitação, pessoal. Você vai renovar a habilitação. Aí você tem que fazer exame psicológico, psicotécnico, para ver se você tá apto para dirigir. Rapaz, aqui no Brasil o motorista é artista, né, motorista? É piloto de Fórmula 1. Olha aí, pessoal. Dá uma olhada no tamanho, pessoal. Olha o tamanho, pessoal. Você destrói a frente do caminhão se pegar com o pneu da frente dianteiro. Olha aqui desse lado direito aqui, ó, virou piscina, pessoal. A sorte que Deus é tão bom que quando você chega num lugar desse não vem outro de encontro. E ali naquele caso meu foi a moto que veio. Ainda bem que ela é pequena, porque senão eu ia ter que jogar lá pro meio do outro lado do capim, pessoal, que não dava pra passar não. Aí, pessoal, compartilha, pessoal, marca esses vídeos aí, por favor, para ver se chega no ministro Tarcísio, para ver o que que ele fala. Vamos ver se ele se manifesta. O que que ele fala? Cadê o DENIT e o DR? Eu vou marcar ele, o ministro Tarcísio, e vocês, pessoal, compartilha, para ver se nós conseguimos fazer chegar no ministro Tarcísio esses vídeos aí. Nós precisa de ajuda urgente. Já passou da hora resolver isso daí antes que família, alguém vai acabar perdendo a vida, principalmente alguma família aí, pessoal. Galera, estamos chegando aqui no na rotatória. Vamos deixar chegar na rotatória ali, depois eu encerro aí para nós ver como é que tá o resumo. Mas eu vou marcar o ministro Tarcísio nesses vídeos. E, pessoal, compartilha para ver se nós conseguimos fazer chegar no ministro Tarcísio, para nós ver o que ele fala, no que ele se manifesta, pessoal. Porque...